Lato, vamos a mais um Refletindo com o GRP. Coragem não significa sempre rugir como um leão. Às vezes, coragem é aquela voz inquieta no fim do dia dizendo: eu tentarei novamente amanhã. Lembre-se que é preciso coragem para ser diferente e muita competência para fazer a diferença. Hoje teremos um relato surpreendente, onde o pai do nosso escrito teve coragem e competência para enfrentar um lobisomem. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pelo meu escrito Eduardo Gandolfi. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo e com meu pai no ano de 2016, no interior de Minas Gerais. Na época do relato, meu paiinho saiu da vila ao qual morávamos e foi até a roça dele, pois tinha que carpinar a roça para assim fazer o plantio. Só que o meu paiinho saiu de casa de madrugada, GRP, pois queria fazer isso antes do sol do meio-dia, pois o sol do meio-dia era um sol de rachar o cano. Sendo assim, meu paiinho decidiu que sairia de casa às 3h30 da manhã, com uma foice afiadíssima, nova em folha, que ele tinha comprado na cidade grande. Naquela madrugada, meu paiinho me fez ir com ele para a roça, GRP. Eu, na época do relato, estava com 22 anos de idade e não gostava nem um pouco de trabalhar na roça. Eu tinha um emprego na vila, mas como eu estava de férias do meu emprego, meu paiinho não perdoou, não, GRP. E não teve outro jeito. Lá fui eu com ele pela estrada de terra do morro afora. Meu paiinho me falou que eu tinha que aproveitar as minhas férias para aprender a cuidar da roça. Afinal, se ele morresse, a roça ficaria para mim. Eu vou ser bem sincero com vocês, seus inscritos. Eu não estava nem um pouco feliz em ter que acordar de madrugada para ir para a roça. Mas já que eu ia ter que fazer esse serviço, que fosse de madrugada, pois chegando na roça bem cedo, mais cedo ainda sairíamos dela. No meio do caminho, meu paiinho com a foice na mão, conversando comigo numa boa, até que ele disse para mim: ô Dudu, sobe nessa árvore e vê se sobe agora, menino. Eu virei pro meu paiinho e falei: oxe, paiinho, o senhor tá ficando doido, é? Pra que que eu vou subir nessa árvore aí? Meu paiinho virou pra mim e falou: sobe logo nessa árvore, menino, e pare de me aperrear. Eu virei pro meu paiinho e disse: o senhor me perdoe, mas preciso saber por que que eu tenho que subir nessa árvore. O senhor tá falando coisas sem sentido, paiinho. Oxe, essa árvore nem é um pé de fruta. Se fosse, eu até entendo que o senhor ia querer alguma fruta, né? Então por que que eu vou subir aí em cima, paiinho? Vamos, me diga, por favor. Meu paiinho virou para mim e disse: eu lá devo explicação a você, menino. Sou seu pai. Quando eu mandar você fazer algo, você tem que fazer, sem me questionar. Eu poderia quebrar seus dentes por essa afronta, visse? Já arrependo do céu. Eu até tremi na base, pois meu paiinho sempre foi arretado, estilo os mafiosos dos filmes, cabra macho valente. E aí ele continuou a me dizer: hoje você vai aprender uma grande lição. Não suba não na árvore. Deixe você. Só que agora tem uma coisa. Não me venha reclamar depois se você cagar nas calças. Se você cagar nas calças, vai ter que limpar o rabo no riozinho. Ou vai ficar com o rabo sujo. Até voltamos para casa.
Porque para casa, antes de terminarmos o serviço, você não volta mesmo. Eu virei pro meu pai e falei: Vixe, Maria, pai, eu não gosto quando o senhor fala esses trem, não, viu? E já fui logo subindo na árvore, já repito, porque quem tem toba tem medo, né? Meu paiinho não parecia estar de brincadeira, não. Assim que eu subi na árvore, perguntei pro meu paiinho o que que ele queria que eu fizesse em cima da árvore. E o meu paiinho disse para mim: Fique aí parado, maledeto está a se aproximar. Eu vi ele no alto do morro. Eu virei pro meu paiinho e exclamei: O senhor viu quem no alto do morro? Eu não vi nada. Então meu paiinho disse: Claro que você não viu nada, você vive no mundo da lua. Eu não, moleque. Vivo com um olho no peixe e outro no gato. Assim que nos aproximamos do meio do morro, eu avistei um demônio lá em cima do morro. E esse demônio tá descendo sorrateiramente pelo meio do capim alto. Eu virei pro meu paiinho e falei: Oxe, paiinho, o senhor tá me assustando. Que bicho é esse que o senhor tá falando? E foi aí que surgiu um bicho estranho de dentro do capim alto. Esse bicho deu um pulo alto do capim alto pro meio da estrada de terra e ficou sobre duas patas. Eu, chocado, pasmo, falei pro meu paiinho: Meu Deus do céu, paiinho, que merda é essa? Meu paiinho disse para mim: Bico fechado, menino. Deixe comigo que eu resolvo essa resenha. Meu paiinho pegou a foice e disse pro bichão: Você achou que era mais esperto do que eu, né, Zé? Engano seu peste do inferno. Você acha mesmo que só porque meu filho está comigo ia ser fácil você nos atacar? Que a minha atenção estaria toda voltada pro meu filho? Tome vergonha na tua cara, homem. Eu vou é picar você nessa foice novinha que eu tenho aqui na mão. Você vai aprender a não mexer mais com ser humano nenhum. O bicho resmungava como se estivesse a falar com o meu paiinho. Mas não dava para entender nada do que aquele bicho estava resmungando. Aquilo tinha pelos marrons, olhos amarelos, dentes grandes, orelhas caídas e era muito magro. A face daquele ser era coisa de louco, GRP. Eu juro que por mais medo que eu estava do bicho, eu não conseguia tirar os olhos da face daquele ser, pois aquilo, apesar de ser um cão gigante, trazia na face traços de um ser humano. Meu paiinho, doido de pedra, correu na direção do bicho com a foice na mão. E antes que o bicho desatasse a correr, meu paiinho acertou a foice de raspão no braço do bicho. E o desgraçado do bicho correu, uivando, feito um louco. Meu paiinho disse para mim: Você tá bem, meu filho? Tá todo cagado ou ainda tá com as calças limpas? Eu virei pro meu paiinho e falei: Tô bem, paiinho, não tô cagado, não. Mas já os meus miolos, eu acho que nunca mais vão ser os mesmos. Meu paiinho mandou descer da árvore e me falou: Se você não tá cagado, meu filho, já estamos com meio caminho andado da sua coragem. Eu, assim que desci da árvore, virei pro meu paiinho e falei: Vamos embora, paiinho, pra casa. Esse bicho pode estar por aí, vai nos atacar de novo. Mas o meu paiinho exclamou: Não vamos embora coisa nenhuma, menino. Vamos para a roça e vamos terminar o nosso serviço. Só depois vamos embora. Fazia muito tempo que eu não vi esse bicho, mas pelo jeito o Zé voltou de viagem e está aprontando por aí. Eu virei para o meu paiinho e falei: Paiinho, o senhor sabe quem é a pessoa que vira bicho? Meu paiinho na hora exclamou: Claro que eu sei, menino. Conhece esse cabra safado? Ele é meu amigo de infância. Não é confiável, não, vice? Gosta de pregar peças e sabe muito bem que eu não quero nem saber. Se ele tentasse engraçar pro meu lado, eu meto a foice nele. Ele sendo meu amigo de infância ou não. Depois que o Zé cresceu e começou a se transformar nesse bicho, a gente se afastou. Ninguém sabe aonde o Zé anda morando. E, sinceramente, eu não quero matar ele, mas ele que não me aperreie, pois se ele me aperrear, eu dou cabo dele sim.
Eu fui para a roça do meu pai com ele e confesso que o meu toba estava na minha mão. Chegando lá, eu não vi a hora que o dia amanhecesse, GRP do céu! Quando deu 7 horas da manhã e estávamos a todo vapor trabalhando na roça, um homem parou do outro lado do matagal, bem de frente para a roça do meu paiinho. E o meu paiinho virou para mim e falou: "Eita diacho, lá vem ele querendo confusão de novo." Meu paiinho só olhou para mim, GRP, e disse pro cabra do outro lado do matagal: "O que é que você quer aqui, Zé?" Quando meu pai disse Zé, eu pensei: "Ah, não, não é possível que esse seja o mesmo Zé que vira bicho." Foi aí que o tal Zé falou: "Tá louco, Gandolfo? Você meteu a foice em mim, é? Olha o que você fez no meu braço." Meu pai virou pro Zé Lobisomem e falou: "Agradeça que foi só de raspão. Que da próxima vez que você sonhar em atacar a mim, ao meu filho, eu esqueço que você é meu amigo de infância e pico você na foice." O tal do Zé Lobisomem virou as costas e foi-se embora furioso. E o meu pai disse pra mim: "Lobisomem folgado dos infernos." Eu, chocado, continuei a ajudar o meu paiinho com a roça e dei graças a Deus quando fomos embora. Chegando na minha casa, minha mãe ficou sabendo do fato ocorrido através do meu paiinho e aí já ripeu o pau torou. Minha mãe surtou e disse ao meu paiinho que se algo acontecesse comigo, não era só o lobisomem que ia ser picado na foice, não. Meu paiinho era cabra macho, GRP, mas sabia que a minha mãinha era uma leoa quando se tratava do filho dela. Para não comprar briga com a minha mãinha, meu paiinho contornou a situação e disse que nada de ruim ocorrera comigo. Minha mãinha só olhou pro meu paiinho, GRP, com aquele olhar tenebroso. E o meu paiinho foi comigo ao mercadinho e no meio do caminho disse para mim: "Eu já vi cada coisa nessa vida, meu filho. Até mesmo lobisomem, como você mesmo viu. Mas eu vou te dizer, pior que um lobisomem é a sua mãinha brava. Eita, mulher de gênio forte dos infernos." Eu ri, GRP, e disse ao meu paiinho que a minha mãe era osso duro de roer. Meu paiinho diz para mim que com certeza ela era mesmo. Eu falei pro meu paiinho que ele era um homem de muita coragem, porque eu quase infartei em cima da árvore ao ver aquele bicho horrendo. Um ano depois, eu fui até a cidade vizinha com um amigo meu. Era o final de semana e eu tinha que comprar sementes para o meu pai plantar na roça. Tudo estava correndo tranquilamente, até que eu encontrei no meio da praça dessa cidade o tal do Zé Lobisomem, o azar do inferno, GRP. E quando esse homem me viu, ele disse para mim: "Oxe, cadê seu paiinho, seu moço? Não veio com você, não?" Eu não quis ser desrespeitoso e disse ao tal homem: "Não, senhor, ele ficou em casa. Eu vim fazer compras para ele." Eu estava muito temeroso, GRP. E o tal Zé Lobisomem diz pra mim: "Relaxe, menino. Eu não vou fazer nada com você, não. Sabe por quê? Porque seu pai é o cabra mais macho que eu conheci nessa face dessa terra. Eu gosto de brincar com ele, às vezes. Mas mexer com a cria dele seria caixão na certa. E eu quero viver muito ainda, vice." Eu saí de perto do seu Zé Lobisomem e vazei. Pelo amor de Deus, GRP, aquele homem dava calafrios. Quando contei pro meu paiinho que eu encontrei o tal do Zé Lobisomem, ele ficou pasmo e disse para mim: "É por isso que esse safado quase não é visto mais aqui nessas bandas. Ele anda andando por outras bandas." Então meu paiinho disse para mim: "Sabe, meu filho, ele não mexendo com a gente, tá tudo certo." E assim aconteceu, GRP. Até hoje, nunca mais eu vi o Zé Lobisomem, nem na forma humana, nem na forma de fera. Nem quero ver. Meu paiinho continua indo até a roça dele tranquilamente, sem medo algum. Sou fã do meu paiinho,
Você conversou com ele na webcam e pôde ver como meu painho é virado no avesso. E você disse ao meu painho, GRP, que o mundo precisa de mais homens como ele, que agem quando é necessário. Agem com coragem, pois só quem já viu a fera é que sabe a sensação de impotência que o ser humano sente no exato momento do confronto. E ter esse controle todo que o meu painho tem é para poucos. Gratidão a você por narrar nosso relato. Que Deus abençoe você e toda a sua família. Fiquem com Deus. Eduardo Gandolfi. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço ao meu escrito Eduardo Gandolfi, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, meu amigo querido, um #treva beijo. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa e eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixe curtir like, compartilhe os vídeos e dê uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês, caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial, eu vou ser os Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: ô, Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Vocês, Mistérios da Escuridão da GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desde já, a vocês, gratidão. #treva salve para eles, os membros maravilhosos do Eu, Vocês, Mistérios da Escuridão. Shirley Zafalão, Edu Gomes, Ivete Fagundes, Isabel Valdir, Marcos Souza, Fernando Aparecido da Silva. #treva salve de nível especial para o meu amigo querido Glaison Rodrigues. Meu amigo, que o Pai Todo-Poderoso abençoe você infinitamente nesse dia especial da sua vida e que todos os seus sonhos possam ser realizados. Feliz aniversário! #treva salve também para Ulisses Vieira de Melo, Josiane Ribeiro, Elizabeth Mino, Lúcia Maria Nieto Tavares Leite, Cássia Marina, Evaldo Ribas, Messias Messias, Carlos de Curitiba, Ailton Caminho, Sol Trindade, Ermira Eustáquio da Silva, Maria Socorro Silva, Ana Cláudia de São Gonçalo, Rio de Janeiro, Hermógenes Martinuso, Doutora Janelima Conceição Badaro, Minas Gerais, Alair Moraes, Sônia Rossi, Carlinha Diva do Paraná, Maria Nazaré Dias Souza, Mari Lúcia da Silva Nogueira, Alair Moraes, Tereza Cristina Alves, Clau Maciel,
Andarilho Estrelas, Nivalda Neves, Andréia Lima, mãe de um filho diabético tipo 1, Alvimara França, Ellen Pezete Lúcio, Lampião Paulista, Miriam Copic, Evandiva Lima de Almeida, Maria do Socorro Silva, Soraya Rosa, Noemi Pasturiza, Natasha Lins, Newton Franzon, Joanete Rocha. Notícias sobre a saúde, é de arrepiar, Gisele Rocha, Letícia Goulart, Nilce do Lago, Flaviana Braga, muito irada, Luísio Júnior, Maria Galbo, Silmara Santos, C.V., Sandra Almeida de Mendonça e seus netos lindos, Matheus e Lori. Rô Faria, Leide Jane Gomes. O grupo da anarquia Bruxística Irmãos Metralha Místico. Mazinha Ragno. Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão. Cláudia Motoro, sozinho das filhas Lei Rafa. Rodrigo Souza, meu amigo Pleite. Karina Estrelinha. Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do Milkshake. Elias André e seu filho lindo Elson André. Tamires Rodrigues, seus filhos lindos Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme. Rose Rodrigues, seus filhos lindos Rebeca Vitória e Tauan. Fernando Alves Xavier e sua linda filha Gabi Xavier, Lucimari Silva da Bahia, Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda da Margarida, Jaqueline Majeski de Curitiba, Paraná, do Céu Cândido e seu filho lindo Gabriel, Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho, sua linda sobrinha Brenda, Cecília das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O Hash Treva Salve. É simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um Restreva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.